Bom, pessoal, agora que o encontro está finalizando aqui, né? Os carros já estão indo embora e a turma está saindo. Eu vou mostrar para vocês um pouco da famosa Estátua da Liberdade, que está logo ali do outro lado da avenida. A Estátua da Liberdade das Alagoas. Vamos lá. Bom, você que é alagoano seguramente já deve ter escutado a história da estátua, mas quem não é da região muitas vezes não sabe, né? Há uma história que diz que o escultor francês Frédéric Berthold fez a escultura e doou ao governo do estado, que na época era ainda Pernambuco, não sei, né? Tem que ver as datas. De toda forma, não deixa de ser, sendo verdade ou não, não deixa de ser uma história interessantíssima, porque é uma escultura de origem francesa. Aquela original, aquela grandona, né? Foi doada para o governo americano para comemorar o fim da guerra que eles passavam. E aqui em Maceió tem uma réplica fiel em escala menor. E aí eu pergunto a você, seguidor, a você historiador, a você que gosta da história das civilizações, do mundo e também do Brasil, qual é a história verídica da Estátua da Liberdade aqui em Maceió? Um abraço.